O campo, na verdade, se alargou intensamente. As juntas de boi ficou para outras questões. E o sexo tomou uma dimensão que vai muito mais além do casamento, né? E tomou uma dimensão muito mais grave do que havia. Não só o sexo, mas o sensualismo de um modo geral, em todos os sentidos. Então, esses que ainda estão recusando o convite do amor, só quando tiverem muito aflitos e sobrecarregados, cansados de sofrer, que vão estar em ponto de mutação para aceitar o convite. Então, por isso que Jesus convida somente os aflitos e sobrecarregados, porque já estão cansados de sofrer e aptos a irem até Ele, ao amor que Ele representa, o amor que Ele é o grande modelo, para que nós tragamos esse amor para dentro de nós. Ao trazer esse amor para dentro das nossas vidas, nós sentimos um alívio enorme, porque antes estávamos vivendo num profundo desamor. E agora esse amor alivia. Mas esse alívio não é um alívio qualquer. É um alívio para que nós possamos tomar o jugo dele. E o jugo dele são as leis divinas, que podemos resumir com a lei maior, a lei de amor, justiça e caridade. Quando nós nos conectamos com as leis divinas, com a verdade, tomando as leis dentro das nossas vidas, nós vamos adentrar um outro nível de consciência, que é o nível do aprendizado das questões profundas e superiores da vida. Então, a partir do momento que as leis divinas passam a fazer parte da nossa vida como um processo de aprendizado contínuo, nós entramos num nível de consciência do aprendiz que sabe o que quer para a sua vida. E aí nós vamos fazer múltiplos exercícios de amor, de mansidão e de humildade de coração, sentindo as virtudes no coração. E aí nós entramos nesse nível do descanso para a alma. Descanso não significa ausência de trabalho. Descanso significa que a diminuição gradativa dos conflitos até que nós adentramos no nível em que nós administramos as causas dos nossos conflitos e permanecemos no estado. Um estado de serenidade consciencial, um estado de asserenamento de nós mesmos. Então, esse nível de consciência, nós já não criamos mais aflições para nós, porque nós administramos as causas profundas das aflições. Nós administramos as causas que nós herdamos de nós mesmos. Se nós formos lá no Evangelho segundo o Espiritismo, tem dois itens sobre as causas das aflições: as causas anteriores e as causas atuais. O descanso para a alma significa exatamente a pessoa entender o motivo das causas anteriores, porque elas não têm como ser modificadas na origem, já aconteceu. Então, se já aconteceu e nós entendemos todo o processo, nós vamos colocar o amor sobre a dor, como nós vimos na parábola da grande ceia. Ao colocar o amor sobre a dor, as causas anteriores, que nós não temos como mudar, mas se nós produzirmos novas causas, teremos novos efeitos. Se antes as causas das aflições foi o desamor, a causa da serenidade, da harmonia, vai ser o amor.
Então, quando nós colocamos o amor na nossa vida, nós vamos diminuindo cada vez mais as aflições que nós herdamos de nós mesmos, do nosso passado espiritual. E vamos produzindo novas causas no tempo presente para nos libertar das causas atuais. É plenamente possível nos libertarmos das causas atuais pelo exercício das virtudes, pelo exercício do amor, da mansidão, da humildade, que são virtudes básicas para outras virtudes, e vamos administrando tudo isso, nos libertando dos conflitos. Então, esse é o significado profundo do descanso para a alma. Todo um movimento nosso em que nós vamos aprendendo com os nossos erros, aprendendo com as experiências várias da nossa vida, e vamos gradualmente mudando as causas para que os efeitos mudem. Então, é um estado de consciência, da consciência desperta do ser que não fica se queixando do seu passado, seja da atual existência, seja de outras existências. Não fica se queixando das experiências e desafio que tem na vida, mas aproveita todas as experiências para aprender, para, nesse aprendizado, ir diminuindo os seus conflitos, consequentemente diminuindo as suas aflições, até que não haja mais aflições, haja entendimento. Isso não significa perfeição, significa aperfeiçoamento. Se eu entendo o motivo de uma aflição em mim, esse entendimento maior, fruto do meu esforço de aprendizado, eu vou minimizando cada vez mais essa dor a ponto de nem senti-la. No caso das expiações, como nós vimos na parábola. E as provações, nós as acolhemos de bom grado. Nós paramos de rechaçar as provações, as experiências que a vida, que a providência divina nos traz para evoluir e crescer. Então vejamos que a parábola da grande seita é intimamente ligada ao convite ao aprendizado. O convite ao aprendizado é aquele convite do amor ou da dor. Mas nós nos libertamos completamente do terceiro servo, porque é o terceiro servo que gera as aflições, que gera... Não o terceiro servo, vamos corrigir. A nossa recusa aos processos que faz com que nós adentremos no sofrimento. É o atalho, não é o servo, é o atalho, o servo do Senhor. Estar nos atalhos da vida que gera para nós as aflições. Então nós vamos entrando num processo de aflição até cansar. Com certeza nós já adentramos esse ponto de mutação, senão não estaríamos num ambiente desse para refletir essas questões. Já passamos dessa etapa de simplesmente produzir aflições uma após a outra para nós. E quando nós adentramos esse nível de consciência, nós somos convidados não só ao simples alívio, mas adentrar esse estado de consciência do descanso, de superar completamente, gradualmente, as causas das aflições que são geradas pelos conflitos conscienciais que nós temos. Para nos libertarmos desses conflitos conscienciais, só há um caminho: fazer escolhas conscienciais. Escolhas conscienciais a partir desse aprendizado de coração que nós fazemos com os ensinamentos do Cristo. E aí o que vai acontecer conosco? A partir do momento que nós fazemos esses esforços,
o jugo vai ficando cada vez mais suave, o fardo vai ficando cada vez mais leve, porque nós vamos nos libertando das causas das aflições, vamos resolvendo as anteriores de outras encarnações e resolvendo também as causas atuais, nos libertando dos conflitos conscienciais. As escolhas conscienciais que nós vamos fazendo tornam o jugo, a diretriz suave. Cumprir as leis divinas passa a não ter mais, ser mais um peso para nós. Muito pelo contrário, passa a ser um grande prazer. Porque aquilo que está lá na questão 614 do Livro dos Espíritos, as leis divinas existem para que nós sejamos felizes. E nós só somos felizes quando nós nos afastamos delas. Então, se a lei existe para que sejamos felizes, quando nós escolhemos esse caminho voluntariamente, porque é um convite, né? É um convite com vocação, mas é um convite, seguir na direção das leis divinas passa a ser muito suave, porque nós já vamos sentindo a alegria de estar nesse caminho. Então, o exercício do amor, da justiça, da caridade, passa a ser mais fluido na nossa vida. Isso que é fluir na vida, não é essa superficialidade que se tem dito por aí. O exercício do discernimento para que nós possamos fazer as escolhas conscienciais com base na lei de liberdade torna-se uma constante da nossa vida. Bom, isso aqui eu posso fazer, mas não me convém. Não vai me ajudar a seguir por esse caminho. Então, o exercício da virtude do discernimento nos conecta com as escolhas conscienciais. Escolhas amorosas, justas e caridosas conosco e com o nosso próximo. A operosidade, que é a virtude que nos conecta com a lei do trabalho, também se torna natural. Nós deixamos o fazer sem sentido para sermos operosos. Qual é a diferença? O fazer sem sentido é um fazer desconectado da lei do trabalho. É fazer coisas, que não necessariamente significa trabalho. Trabalho, segundo o Livro dos Espíritos, é toda ocupação útil. Então nós adentramos o processo de uma ocupação útil sendo operosos. Outra virtude fundamental que nós acabamos exercitando de uma forma leve e suave é a virtude da decisão, que nos conecta com a lei do progresso, decidindo a cada passo melhor. Com o discernimento, as decisões conscienciais vão ficando cada vez mais leves, cada vez mais suaves para praticarmos. Outra virtude fundamental, na verdade são três virtudes que estão implícitas aqui, na verdade uma implícita e duas bem explícitas, que nos conectam com a lei de permissão, é o sentimento de aprendiz, a humildade e a mansidão. Nós vamos exercitando isso de uma forma suave, porque nós vamos sentindo que ao nos sentirmos aprendizes de Jesus, nós podemos errar. Nós não vamos exigir de nós perfeição, nem dos outros perfeição. Nós podemos errar e podemos aprender com os nossos erros, nós vamos crescendo gradualmente. Então, esse sentimento de aprendiz, juntamente com o exercício da virtude, da humildade, da mansidão, faz com que nós nos conectemos profundamente com a lei de permissão, que está conectada à lei do dever, que por sua vez está conectada com a lei do mérito. Nós vamos nos permitindo gradualmente adentrar o mérito de ser feliz, porque estamos no caminho. Então o jugo vai se tornando cada vez mais suave, o fardo vai se tornando cada vez mais leve, porque nós decidimos viver uma vida assim, uma vida em que as virtudes fazem parte da dinâmica da nossa vida. Então esse é o estado do descanso para a alma.
Há muito trabalho, o trabalho operoso no âmago de nós mesmos. Mas o jugo é tão suave, o fardo é tão leve, que nós não sentimos como era antes, que precisava o tempo todo estar pensando naquilo e estar exercitando, às vezes, até criar o hábito, né? É necessário pensar, refletir o tempo todo e estar adentrando nessa condição. Quando chegamos nesse nível do descanso para a alma, o jugo é suave, o fardo é leve, porque nós vamos entrando naquilo que se chama autonomia da consciência. Não é automático o processo. Desenvolver virtude nunca vai ser automático. Vai ser um processo de autonomia, porque é uma escolha do espírito a cada momento da sua vida. Processos automatizados são os processos egóicos, que nós, sem nem perceber, de forma subconsciente, nós estamos dentro dele. Processos ligados às virtudes são autonômicos, porque é necessário que você pense, reflita e exercite para sentir no coração. Então, o processo autonômico, mas vai ficando cada vez mais habitual. Então, o exercício da virtude do discernimento se torna habitual em nossas vidas e nós vamos caminhando. Se quiser aproveitar para reiniciar rapidinho agora, vou fazer uma pergunta só, a gente está com um problema no microfone. Essa autonomia, ela conecta-nos com a virtude gratidão profundamente, certo? A virtude gratidão, por mais que muitas vezes ela tenha o processo, como Joana de Angelis fala, automático, muitas vezes no começo, mas a maturidade que traz esse descanso para a alma, a gratidão surge aí, esse peso, né, que aí eu vejo muito que conecta aí com o próximo versículo, porque o meu jugo é suave e leve. Porque quando a gente está em estado de gratidão profundo, tudo parece tão mais suave, tudo mais leve, por mais que a vida esteja extremamente dura, por mais que os momentos possam estar extremamente desafiadores. Faz sentido isso? Faz. Deixa eu repetir aqui pro. Vou repetir o comentário do Eric para o pessoal da internet participar. A questão desse estado do jugo suave, do fardo leve, isso gera gratidão, está ligado à gratidão? Sim. Por quê? Quando nós adentramos nesse nível do descanso para a alma, do jugo suave, do fardo leve, nós nos conectamos com uma lei divina muito significativa, cuja virtude que nos conecta a essa lei é a gratidão. Que lei é essa? Que lei é essa, Eric? Já que você que trouxe a virtude, qual é a lei que nós conectamos por meio da virtude da gratidão? O mérito é a felicidade. Nós merecemos ser felizes. Amor, justiça é a lei maior, a lei de amor, justiça e caridade. A gratidão. Vejamos que nós, ao estarmos gratos, gratos a quê? A oportunidade, o que mais? Hã? A providência divina, a previdência divina, então somos gratos a quem? A Deus. Qual a lei? Lei de adoração. Isso que significa adorar a Deus no nível mais profundo. Um nível de consciência muito diferente daquela coisa idólatra de você, tem que agradar Deus fazendo isso, fazendo aquilo. Não. A gratidão a Deus, que é esse ato de agradecer, de sermos realmente num processo de adoração, de ser agradável a Deus, porque Deus precisa da nossa gratidão.
Imagina a força onipotente do universo precisando da gratidão das suas criaturas. Não precisa. Agora, nós precisamos ser gratos. Sim, porque a gratidão é exatamente a prática das virtudes. Ué? Somos convidados. É, somos convidados, melhor dizendo. É bom que ele vai aprendendo. Porque precisamos tem muito a ver com tem que, né? Nós somos convidados a ser gratos, por quê? Porque a gratidão é exatamente esse estado. O estado, nós chamamos de estado de gratidão na psicologia consciencial. Você diz, e vive no estado de gratidão quando você faz esforços para cumprir as leis divinas, para praticar as virtudes. Então nós somos convidados a estar nesse estado. E como Deus não precisa da gratidão, o que, que ele faz quando recebe a nossa gratidão? Ele devolve para nós. Por isso que esse estado gera a felicidade, que quando ele devolve para nós a nossa gratidão, é uma alegria existencial, é a felicidade que está ligada à lei do mérito. Então a gente pode dizer que a lei de adoração, ela conecta... Então nós podemos dizer que a lei de adoração, quando exercitada através da gratidão num sentido profundo, ela nos conecta com a lei de causa e efeito. Sim, produzindo novas causas. Ela nos conecta com a lei maior, na verdade. Ela nos conecta com a dimensão justiça. A dimensão justiça é a dimensão dos direitos e dos deveres. O direito a ser feliz e o dever de praticar ações amorosas, justas e caridosas para sermos felizes. Quando nós, nesse nível profundo da justiça, produzimos novas causas, nós estamos conectando com a lei de causa e efeito. Isso que significa o amor cobrindo uma multidão de pecados. Quando Jesus fala para Maria de Magdala isso, esse estado ampliado, elevado de consciência, faz com que nós entremos nesse estado. E aí os erros, que são os pecados, eles vão sendo corrigidos por esse movimento maior. Então você se conecta com a lei maior, justiça, amor e caridade, pratica o seu dever de ser amoroso, justo e caridoso com você mesmo e com o seu próximo, e isso nós vamos mudando as causas, produzindo novos efeitos. E tudo flui na nossa vida, gerando esse estado de bem-estar. E mesmo com os nossos erros passados, mesmo com tudo que nós, às vezes, por uma questão de ignorância ainda produzimos para nós, nós podemos viver em um estado de gratidão. Porque o que vai garantir isso não é a nossa perfeição, é o nosso esforço de aperfeiçoamento, que é muito diferente. Faz sentido, pessoal? Todo mundo está acompanhando? Tem uma pergunta ali. Então, posso dizer que a gratidão, ela, você falou como convite, né? Mas eu entendo que eu vou sentir a gratidão naturalmente a partir do momento que eu compreendo e eu começo a agir, quando eu tenho entendimento verdadeiro das oportunidades que me foram dadas, naturalmente esse sentimento nasce. E aí o que eu queria entender é quais são exemplos, como que eu exemplifico a gratidão? Vivenciando as leis universais no meu dia a dia, é isso que eu coloco essa gratidão isso. em prática? Exatamente. Todas nas experiências de desafio da sua vida, você faz esforços para desenvolver uma virtude, para cumprir qualquer das leis divinas, você está vivendo num estado de gratidão. Porque Deus, a gratidão a Deus nós manifestamos cumprindo as leis que Ele criou para a harmonia do universo. Então, quando você faz um esforço, por menor que seja esse esforço, para cumprir uma lei, por exemplo, a lei de liberdade. A lei de liberdade, nós podemos, nós sempre estaremos
envolvidos com a lei de liberdade. Mas a liberdade verdadeira, aquela que liberta, né, que conhecereis a verdade vos libertará, é quando nós conectamos a lei de liberdade à lei de amor, justiça e caridade, e fazemos escolhas conscienciais por meio do exercício da virtude do discernimento. É só aí que o ser humano é livre. Porque ele pode fazer escolhas egóicas, pode, só que ela não liberta e não está em sintonia com a lei de amor, justiça e caridade. E quando não está, o que que acontece? Você é livre para fazer a escolha egóica, mas você se escraviza à escolha egóica. Você vai para a prisão, né? Na parábola da reconciliação fica claro, você vai para uma prisão quando você faz uma escolha egóica. Então, quando nós fazemos um esforço para fazer uma escolha consciencial, você está em estado de gratidão, né? Porque aquela experiência, quem está providenciando? É a providência divina, para que você possa evoluir e crescer. Então, quando nós adentramos esse estado, nós adentramos nesse movimento do descanso. É o estado de consciência em que nós, diante da experiência desafio, nós vamos, por que que eu estou passando por essa experiência? O que que essa experiência está querendo me dizer? Como que eu posso passar por essa experiência e permanecer em paz, apesar de todas essas limitações, essas dificuldades da experiência, né? Porque aí você entra nesse movimento de superação das causas das aflições. Porque na maioria das vezes nós estamos adentrando em múltiplas aflições e aí pedimos ajuda, recebemos o alívio, mas se ficarmos nesse círculo vicioso acontece algo semelhante àquele caso de décima vez que nós vimos ontem. Chega um momento que os benfeitores nos deixam passar pela dor, até pelo sofrimento, para que nós amadureçamos pela dor, porque nós não estamos nesse nível de cansar de sofrer. E aí eles não vão nos tratar como crianças irresponsáveis. Eles nos deixam passar pelas experiências, muitas vezes muito dolorosas, muito sofridas, para que nós aprendamos. Mas é aquela questão, é a recusa do primeiro servo que leva o segundo servo buscar os coxos, os maltrapilhos e tudo mais. E a recusa do segundo servo leva o terceiro servo, que vai buscar nos atalhos as nossas, devido às nossa, o nosso movimento de rejeitar as experiências, né? Eu gostaria de agradecer pelo esclarecimento e, após esse esclarecimento, eu tive a oportunidade de fechar meus olhos e agradecer a Deus por estar aqui com todos vocês. E o retorno é maravilhoso com essas explicações tão belas que nos fazem nos conectar conosco em essência e gratidão. Quer falar? Pode ir. Olá, pessoal, bom dia. Eu queria fazer uma analogia com vocês para a gente refletir sobre algumas outras coisas em relação ao nosso caminho de autotransformação. Tudo isso que o Alírio falou no primeiro momento, do nosso caminho de nos conectarmos com as leis divinas e de irmos nos aproximando delas, modificando as nossas decisões e fazendo escolhas conscienciais, esse é um caminho, usando o termo de muitos benfeitores, um caminho solitário, em que nós vamos fazer as nossas próprias decisões, em que haverá influências, mas a decisão sempre vai ser nossa, porque somos internamente livres. Eu gostaria de fazer uma analogia para que todos nós imaginássemos uma grande árvore. E esse caminho de autotransformação como sendo desde o caminho da semente, primeiramente, rasgando a carapaça da semente, né, um momento doloroso de ir ao encontro de grandes crenças e valores que nos fazem sofrer, que nos fazem presos, reconciliando com o nosso adversário íntimo,
E aos poucos criando raízes, subindo, vendo a luz, sentindo o calor do sol e continuando o nosso trabalho de autotransformação, de aprimoramento, nos aproximando de Deus, usando os termos do Livro dos Espíritos. Junto com isso, eu gostaria que vocês agora enxergassem uma grande floresta. Árvores se encontrando com outras árvores. E aí nós encontramos a lei de solidariedade, a lei de sociedade. Então, embora o nosso caminho de autotransformação seja solitário, no sentido de que nós vamos sempre fazer as nossas escolhas e as circunstâncias nunca vão nos obrigar a decidir um caminho ou outro, nós também somos convidados a granjear amigos, a conquistar amigos. Esse foi um convite de Paulo em uma de suas epístolas, né, para nós termos a alegria de granjear amigos. Porque o importante da jornada é o trabalho de autoaprimoramento. E nesse trabalho de autoaprimoramento, dia após dia, nós vamos nos contactar, nós vamos nos comunicar, nos relacionar com muitas pessoas. Nós somos convidados a nos enxergar sempre como espíritos imortais em todas as nossas relações. E quando nós granjeamos amigos, nós conquistamos uma alegria que talvez é tão especial quanto uma alegria de autotransformação. Porque é aquela alegria, é aquela energia que faz um espírito de alta envergadura escolher permanecer na Terra do que ir para outros planos, simplesmente para exercer um trabalho de ajuda conosco. Bezerra de Menezes, Joana de Ângeles, o próprio Allan Kardec, que tinham a oportunidade, tinham a envergadura moral de ir para outros planos, continuar o trabalho de autoaprimoramento deles numa dimensão completamente diferente da nossa, mas eles escolheram continuar conosco. E escolhem continuar conosco aqui na Terra porque eles nos amam imensamente, porque eles nos acolhem e eles querem muito a nossa autotransformação. Então nós temos um grande objetivo, eu vejo, de construir uma grande floresta no reino de Deus, na criação, cada um construindo em si mesmo, cada um fazendo parte daquilo que cabe na sua função, mas tendo como norte de que o nosso objetivo é construir essa grande sociedade de espíritos que se amam, que se apoiam, e trazendo um pouco agora para a nossa vida, a nossa família. Nossa família é esse exemplo da floresta, eu acho um bom exercício para a gente trazer para a nossa família. Que todos nós estamos juntos, estamos próximos no dia a dia, e um exercício desse, de olhar nos olhos do nosso companheiro, da nossa companheira, ou do nosso familiar, e é como se nós estivéssemos dizendo para essa pessoa: eu te acolho, eu te amo, eu te perdoo, porque eu me acolho, eu me amo, eu me perdoo. Então o exercício interno, ele é o primeiro, porque ele que vai permitir com que eu acolha, ame e perdoe o meu próximo. Tem futuro ali, né? É um futuro que já começa no presente. Teve uma palestra do Haroldo e hoje é interessante que ele fala que quando Jesus veio, que ele veio também para ajudar a transformação dos seus discípulos. Eu achei interessante, eu nunca tinha pensado por esse ângulo, né? Mas e foi por amor, e depois Jesus foi até Judas, né? Imagina, nesse sentido, olha quanto amor dele, em vez de ter ido para um outro plano que ele poderia, ele foi primeiro até Judas para tentar, para resgatá-lo, né? É muito aliviador esse tipo, esse amor que tem, né? O pai por nós. Sim. Sobre essa passagem de Judas, tem um poema maravilhoso na obra espírita chamado Amor e Perdão,
do espírito Maria Dolores, psicografia de Chico Xavier. Vocês podem encontrar pela internet, mas eu tenho no celular, depois eu passo para ele para colocar no grupo do encontro. É um poema lindo, para mim é uma das obras mais belíssimas. Lê pra nós, né? Eu posso ler? Ah, então tá. Eu queria ler mesmo, mas... Temos tempo. Pois é, mas... Foi. Ele não é complicado, não. O português não é complicado? Não, eu acho que não. Maria Dolores. Ele é um hino de amor, esse poema. De amor, de perdão, de compreensão do erro da criatura humana. Isso. Amor e perdão. E Madalena fora ao túmulo querido, entre pedras de extremo desconforto. Levava flores para o mestre morto, tinha o peito magoado e enternecido. O sol reaparecia, resplendente, a névoa da manhã fundia-se no ar. Na dourada invasão das flamas do nascente, Maria estava ali, unicamente, a fim de estar a sós, recolher-se e chorar. A desfazer-se em pranto, ela arguía: por quê? Por quê, Senhor? Tanta saudade, tanta dor. Toda a felicidade que eu sentia jaz aqui sepultada. Transformou-se minha vida em sombra e nada, no ermo deste pouso derradeiro. Nisso ela viu alguém. Seria um jardineiro? Um zelador daquele campo santo? Mas, tomada de espanto, viu-se à frente do mestre Nazareno, o excelso benfeitor ressuscitado, a envolver-lhe de paz o coração cansado. Ela gritou: Senhor. Ele disse: Maria. Ela era a expressão da perfeita alegria, ele o perfeito amor. Madalena ajoelhou-se e quis beijar-lhe os pés. Maria, por quem és? Explicou-se: não me toques, porquanto não te esperava aqui neste recanto, e ainda não fui ao Pai revestido de luz. Maria, surpreendida, indagou em seguida: Senhor, onde estiveste? Em que jardim celeste encontraste o descanso necessário? Que vem de Deus nos dons da paz completa? Perdoa-me, Senhor, a pergunta indiscreta. Dói-me, porém, pensar na angústia do Calvário. Revolto-me, padeço, mas não venço a mágoa de lembrar-te o sacrifício imenso. Mas Jesus respondeu: não, Maria, não fui ainda ao alto, nem me elevei sequer. Ao invés de subir aos altos resplendores, desci. Mas desci muito aos reinos inferiores. Despertando no túmulo, escutei os gritos da aflição de alguém que muito amei e que muito amo ainda, embora visse além a luz sempre mais linda, sentia nesse alguém um amado companheiro. Em crises de tristeza e de loucura, fui à sombra abismal para a grande procura. E ao reencontrá-lo, amargurado e louco, a ponto de não mais me conhecer, demorei-me a afagá-lo e, pouco a pouco, consegui que ele, enfim, pudesse adormecer. Senhor, interrogou a Madalena, quem é o amigo que te fez descer antes de procurar a luz do Pai? Mas Jesus replicou em voz clara e serena: Maria, um amigo não esquece a dor de outro amigo que cai.
antes de me altear a celeste alegria, ao sol do mesmo amor a Deus em que te elevas, vali-me, após a cruz, das grandes horas mudas, e desci para as trevas, a fim de aliviar a imensa dor de Judas. Muito tocante, né, esse poema, porque ele é um hino ao movimento do perdão, de ver a vida sempre com os olhos do espírito imortal. Porque quem olhasse Judas nessa região trevosa que ele adentrou, num processo obsessivo que ele mesmo não percebeu. Ele não percebeu que ele estava num processo de influência de espíritos muito empedernidos no mal, que já eram inimigos do Cristo antes dele vir ao planeta. E estava ali preso às próprias escolhas. E quando Jesus vai até ele, mostra que realmente o amor cobre uma multidão de pecados. E no encontro de Humberto de Campos com Judas, numa sexta-feira da paixão, a humanidade que ainda não compreende que o espírito imortal evolui por meio das reencarnações, Judas continua sendo execrado até hoje, apesar de já ter se redimido perante a própria consciência. Nessa entrevista que Humberto de Campos faz com ele, está no livro Contos e Apólogos, se não me engano, ele fala que ele padeceu muito depois que foi resgatado por Jesus nesse momento. Teve várias encarnações expiatórias, não foi uma nem várias vezes. Ele morreu no circo, nos circos humanos, como um cristão, para poder se ajustar no pensamento novamente, até que ele culminou com o resgate total perante a sua consciência como Joana d'Arc, na França, no século XV. E aí é exatamente assim que funciona a vida, né? Porque muitas vezes nós entramos no movimento conosco de nos execrar por pequenos deslizes, pensamentos do nosso dia a dia. E mesmo nós que já sabemos que somos espíritos imortais, muitas vezes não nos sentimos espíritos imortais e entramos num processo de culpa, de julgamento, de exigência, de perfeição, e que não nos ajuda em nada, nos tira desse estado de gratidão, desse estado de consciência que nós podemos sim, neste nível que nós estamos, viver assim, viver num processo de fazer escolhas, de superar conflitos e não ampliar conflitos. Já temos condições de verdadeiramente aceitar o convite de Jesus, definitivamente, colocar esse convite em nossos corações e seguir com o servo do amor para sempre, né? Não precisamos ser perfeitos, ser espírito superior, não, isso é coisa de espírito superior. Muitas vezes nós fazemos esse movimento, não, isso é para espíritos em aperfeiçoamento, que querem, claro, se tornar espíritos superiores um dia, mas vai começar agora. Se nós começarmos, sairmos desta existência, dentro da escala espírita que tem no Livro dos Espíritos, como bons espíritos, nós já ganhamos a existência. Né? Espíritos superiores é uma antes do Espírito Crístico, então estamos muito distantes. Mas se adentrarmos a vida maior, ao final dessa existência, como um bom espírito, aquele que faz esforços
enormes para ser bom consigo mesmo, com seu próximo, dando o melhor que pode. É o primeiro nível da escala dos espíritos superiores. É isso que a nossa consciência está nos convidando nesta existência. É por isso que nós temos acesso a tudo isso de uma forma tão simples e profunda ao mesmo tempo, para poder utilizar de maneira prática, verdadeiramente, por escolhas conscienciais. Eu quero isto para a minha vida. E como eu quero, eu posso, eu consigo, eu sou capaz e eu mereço viver uma vida assim. Com essa fala tão importante, fica o convite a todos conhecer a obra A Prática da Mediunidade com Jesus, onde é trabalhado exatamente esse processo de Judas, Paulo de Tarso e Ivone Pereira do Amaral, para a gente perceber que nunca é tarde responder sim e começar a se trabalhar. Mas se nós adiamos o processo, levam séculos, séculos e séculos. Judas, só na encarnação como Joana d'Arc, conseguiu encontrar um pouco mais desse descanso para a alma. 14 séculos depois. E, é claro, o espírito é imortal. E aquilo que nós fizermos contra nós mesmos em determinado momento, nós vamos resolver em outro. Mas nós já chegamos num nível de consciência que nós podemos parar de fazer coisas contra nós mesmos. Só essa interrupção já vai ser uma grande ajuda. Se além de parar de fazer coisas contra nós mesmos, nós começarmos a trabalhar efetivamente a favor de nós mesmos, fazer esforços diários, pequenos esforços, não são grandes. Vejamos que o jugo suave, o fardo leve, não são grandes esforços que a pessoa precisa. Não, são coisas do cotidiano, do dia a dia, né? Aprendei comigo, que sou manso e humilde de coração. E aí, esse exercício, porque o aprendizado é feito por meio de exercícios. Um exercício, às vezes você consegue fazê-lo efetivamente, às vezes você consegue fazê-lo parcialmente, às vezes você não consegue naquele exercício ser exitoso. Mas você pode aprender em qualquer circunstância, seja as exitosas, seja as parcialmente exitosas, sejam as não exitosas. E se nós aprendermos sempre, onde que está o não êxito? Ele existe de fato? Não. Porque se você foca no aprendizado, tudo vai ser exitoso. Não imediatamente, mas vai, no segundo momento, se aprende. Basta fazer os exercícios de amor, de mansidão e de humildade. Eu não sou perfeito, por que eu vou me exigir perfeição? O meu caminho é de esforço para me aperfeiçoar. Então, isso é a essência da humildade. Reconhecer a sua pequenez e, ao mesmo tempo, o seu valor. Você é um ser ainda em processo. Então, isso é a essência da humildade. Ao mesmo tempo, é a essência da mansidão. Acolher-se como você está e quem você é. Você é um espírito crístico em potencial. Mas como você está? Ainda com muitas imperfeições. Então, quando você se acolhe fazendo exercícios de auto-amor, de mansidão e de humildade de coração, o que acontece? Vem o descanso. Descanso para a alma, porque eu paro de me exigir perfeição que eu não posso ter. E paro a negligenciar todas as oportunidades que eu tenho para me aperfeiçoar. E vou gradualmente me aperfeiçoando. Quando eu não conseguir, em vez de me exigir uma perfeição e me machucar pelas minhas imperfeições, eu busco aprender
com aquelas imperfeições. Ah, o que que aconteceu quando eu agi assim, assim? Ah, eu, em vez de exercitar humildade naquele momento, eu agi com orgulho por causa disso, disso, disso. Então, o que que eu posso aprender com essa experiência para crescer com ela? Então, você vai ser sempre agir com êxito quando você focar no aprendizado que você tem, seja com seus acertos, seja com seus erros. Isso que é viver de forma suave, o jugo suave, o fardo leve, em descanso para a alma. Então, assim, finalizando esses versículos, para depois do intervalo a gente trabalhar a parábola do semeador, o convite da vida é esse: nos vermos como aprendizes do grande mestre que é Jesus. E o aprendiz, nós vemos nesse poema, que é baseado num fato real, não é um poema de ficção, como que o mestre atua. Aquele que foi instrumento para o maior sacrifício que ele fez enquanto esteve entre nós, ele não vê como um ser execrável, mas como alguém necessitando de muita compaixão, de apoio para poder resgatar os próprios débitos. Se Jesus vê Judas dessa maneira, como que ele nos vê? Então, esse olhar do Cristo, somos convidados a ter conosco. É o mesmo olhar para o nosso próximo, para as pessoas da nossa família, para as pessoas do nosso trabalho, para as pessoas do nosso, os colegas do trabalho voluntário. Vermos como pessoas que, mesmo equivocados por um determinado momento, um dia vão compreender a realidade da vida, e vão adentrar nesse estado diferente de consciência, um estado mais elevado. Enquanto isso não acontece, vamos orar, vamos sentir compaixão uns para com os outros, compaixão conosco quando nós fizermos alguma escolha equivocada, e depois arrependidos, sentir compaixão e não nos vermos como seres execráveis. Alguma pergunta, gente? Aqui tem bastante pessoas que acreditam na soma da doutrina espírita, no livre-arbítrio, nas experiências que a gente faz ou escolhe na vida. Vir para Airdrie, de Ontário, foi uma decisão que meu marido tomou por causa de um momento difícil que ele estava passando. Hoje nós não estamos entendendo qual que foi a razão pela qual nós viemos para cá. Mas como no início, por razões de vários problemas que afligem minha família, como no início a prece e a vivência foi pelos espíritos suicidas e sofredores, certo? Eu descobri não muito tempo atrás que Airdrie é uma cidade, eu não tenho fatos, eu não tenho números estatísticos que realmente comprovem, mas como eu converso e convivo com muitos pais que têm problemas com adolescentes, uma das mães me disse que Airdrie, comparado com todas as cidades que estão ao redor de Calgary, é a cidade que tem o maior índice de delinquente na adolescência. E veio ao meu conhecimento, infelizmente ou infelizmente, talvez felizmente porque eu rezo por essas famílias todos os dias. Tem uma família, eu rezei muito por ele agora de manhã, a mãe é brasileira, o pai é canadense, mas ela só tinha, os dois só tinham esse filho, que é o Dylan Gork, e ele faleceu de overdose. Faz um ano. Meu filho não conheceu esse menino. Mas o meu filho convive com todos os amigos.
e todos eles usam droga. Apesar de ver a saga desse menino, interessante que o Dylan se tornou, com 15 anos, o principal adolescente drug dealer de Erdrey. A mãe e o pai brigaram muito porque ela queria tratamento para o filho. E o pai dizia: é só adolescente, deixa viver a vida, é só adolescente, deixa viver a vida. E a mãe queria que o menino fizesse rehab, tratamento e tudo mais. Por isso que eu não julgo o que acontece com uma família, porque envolve várias coisas, várias personalidades, vários pontos de vista. Enfim, depois que eles brigaram tanto, a mãe decidiu, ela não tinha mais controle sobre o rapaz, e ela decidiu que ela deixou, os pais separaram, deixou o menino morar com o pai, aqui em Calgary. Depois de 2 meses que o menino morava com o pai no basement, o pai, num sábado de manhã, viu que o menino não acordava, e foi no basement e o menino tinha morrido de overdose de fentanil, cocaína e bebida alcoólica. Interessante que as pessoas, as mães e os pais que eu conheço, que conheceram esse rapaz, esse adolescente, diziam que apesar de todos os problemas que ele enfrentava com a família, ele era uma pessoa extremamente divertida. Todos os adolescentes gostavam de estar com ele porque ele era muito divertido. Quando ele não estava com a turma do high school, que ele entrava nesse processo depressivo e da necessidade de droga. Que na verdade começou com maconha aos 13 anos, quando começou o high school, né? E daí foi seguindo. O mais triste é que eu percebo que a juventude de Erdrey, eu não sei como que é em Calgary, porque eu não convivo aqui, eu não sei como que é em Cochrane ou Chestermere, mas porque eu convivo com essas, convivo. Eu fiz muita terapia, fiz muito grupo de apoio com essas famílias, e eu percebo como é vazio, eles não têm a presença de Jesus. Todos eles, a maioria, são ateus. Por que esse grupo de pessoas, né? Porque eu cresci, eu morava em Toronto, em Ontário, numa cidade pequena, não tinha espiritismo, e eu cresci levando os meus filhos na igreja batista. E os meus filhos, o meu filho mais velho é Asperger, ele teve, a gente falou sobre o autismo ontem, embora ele seja uma pessoa high function, a gente consegue conversar com ele normalmente, mas ele tem os desafios. Sofreu muito durante toda a fase acadêmica até a 8ª série sem amigos. E no high school, quem aceitou meu filho da maneira como ele é foram as crianças que têm problemas, os adolescentes que têm problemas. E meu pedido aqui hoje é: todo mundo se rezar para essas pessoas. Alguma outra pergunta, comentário? Vamos dar um intervalo, quer falar? Comentário. Gente, a gente comentou ontem sobre o livro Suicídio, Falsa e Solução. Está traduzido para o inglês. Por favor, acolham essa obra. Isso não é brincadeira para os pais, para os irmãos, para os filhos. Isso não é brincadeira, é uma realidade do Canadá, uma realidade do nosso planeta. Como a Lírio bem falou antes, os espíritos que estão reencarnando como nossos filhos, vamos tirar essa ilusão que eles são as crianças cristal, que eles são as crianças índigo, como nós adoraríamos que fosse. Eles são espíritos extremamente necessitados como nós. Se nós nos instruirmos, nós ajudaremos já só com quem rodeia-nos. Só com quem rodeia-nos. Porque os espíritos que rodeiam muitas vezes as nossas famílias, os nossos filhos, os nossos irmãos, né?
que estão nas drogas, que estão ao nos fortalecermos, fortalecermos a família, como a Lírio falou. Então, adquiram essa obra. Vão, assistam as videoaulas que tem na internet. Participem do Cherishing Life que nós temos em Calgary. Não é brincadeira isso. Eu vou fazer um comentário bem curto, não deveria estar fazendo, mesmo que está ao vivo. Mas é muito importante nós termos consciência sobre essa vivência que nós fizemos. Porque muitos de nós, eu tenho pouca mediunidade de clarividência. Poucas vezes eu consigo visualizar. Mas nesta, a cada pessoa que é agraciada, algumas pessoas com mais claridade, outras com menos, são irmãos que nos acompanham. São irmãos necessitados que merecem a nossa compaixão como Jesus teve compaixão por Judas. Nos informemos melhor sobre suicídio. Levemos essas obras para as nossas cidades. Espalhemos o conteúdo que está conectado com a verdade. Não é uma obra apenas bonita. É uma obra esclarecedora, consoladora e estimuladora. Vamos dar um intervalo de 15 minutos. Hoje é 15 minutos mesmo, gente. Senão nós ainda temos a parábola do semeador. Depois nós vamos ter uma vivência bem profunda para fechar o nosso encontro. Sobre essa obra, a gente está vendo suicidas cada vez com idades mais novas, né? Sim. Teria uma idade que a criança já poderia entender e acessar essa obra? Por exemplo, um pré-adolescente de 12 anos que está depressivo. Já tem condições. Já tem condições de ler. Porque ela explica uma série de coisas que está no Memória de Suicida. O Memória de Suicida já é uma literatura um pouco mais densa. Esse nós tiramos os trechos e aí explica por quê, o que, que acontece, facilita o entendimento.
parábola do semeador, que está em Mateus, capítulo 13, versículos 3 a 9. Vamos ler toda a parábola. Ela é uma parábola curta e muito profunda, e vamos refletir no contexto da família, onde nós já falamos um pouco dela. Jesus diz: eis que o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte da semente caiu ao pé do caminho, e vieram as aves e comeram-na. E outra parte caiu em pedregais, onde não havia terra bastante, e logo nasceu, porque não tinha terra funda. Agindo o sol, queimou-se e secou-se, porque não tinha raiz. E outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram-na. E outra caiu em boa terra e deu fruto, uma 100, outra 60 e outro a 30. Quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. Então, essa é uma parábola, como o nosso tempo está bem curto, nós não vamos ter tempo de fazer exegese como nós fizemos da outra, perguntando que cada um dos símbolos nos convida. Primeiramente, só a reflexão: esse semeador que semeia à beira do caminho, ao pé do caminho, no pedregal, no espinheiro, ele está muito descuidado? O que vocês acham dele? É meio esquisito, né? Um semeador que semeia em qualquer terreno. Porque esse semeador, ele não é um agricultor. Porque o agricultor, ele vai só semear na boa terra. Não faz sentido um agricultor semear no meio de espinheiro, no pedregal, na beira do caminho. Então, esse semeador, ele é um semeador especial. Porque ele não quer ser um colhedor. Porque o agricultor, o que, que ele semeia para quê? Para colher, né? Ele semeia, um agricultor que não semeia para colher, não faz sentido. Na vida, nós podemos ser semeadores ou desejar ser colhedores. Se nós desejarmos ser colhedores, nós vamos ter grandes dificuldades em relação, por exemplo, na relação de pai com filho, mãe com filho. Nós somos convidados a sermos semeadores. Vejamos que Jesus diz que esse semeador saiu a semear, e nós temos vários tipos de terreno aqui que ele semeia: ao pé do caminho, no pedregal, no espinheiro e na boa terra, né? Sendo que a boa terra tem uma terra mais fértil e terra menos fértil. A mais fértil produz 100, a média 60 e a menos fértil 30. Esses terrenos todos têm um significado psicológico, consciencial bem profundo. Significa perfis psíquicos e emocionais de pessoas, no modo geral. Então, temos pessoas que se movimenta como se tivesse ao pé do caminho. São aquelas pessoas muito superficiais ainda. Se nós formos lá na escala espírita, sabe aquela escala do espírito neutro? Ele não é nem bom, nem mal. Simplesmente neutro. Mas só o fato de ser neutro já é um mal, porque ele não realiza o bem como deveria realizar. Então, essa neutralidade não faz parte da vida. Mas está ao pé do caminho. Tem pessoas
que se comportam como pedregal. São as pessoas que se empolgam com o bem quando a semente de amor cai no, nesse terreno, logo ela germina. Mas como tem pouca terra, é aquela pessoa que quando você dá as informações sobre espiritualidade, sobre religiosidade, sobre as questões profundas da vida, ela, nossa, que maravilha, que bonito, que isso, que aquilo. Mas daí a pouco, você vê ela murchar. Ah, é interessante, mas isso não é para mim, é não sei o quê, mas deixa para depois, não tem nada a ver comigo. Daqui a pouco ela está deixando, pode até começar no centro, pode se empolgar para fazer uma atividade mais espiritualizada, mas tem pouca terra ainda. E aí a tendência dela é adiar o processo de espiritualização. Por isso que Jesus fala que não tem terra funda, vindo o sol, queimou-se e secou-se. Porque não tinha raiz, né? Então não são pessoas que não enraizam na verdade como poderia, porque estão ainda imaturas psicologicamente falando. As sementes de amor caem nesse terreno, mas a colheita vai ficar para um futuro bem remoto. Tem as pessoas espinheiro. As pessoas espinheiros são as mais assim, resistentes, porque ainda são espíritos voltados ao mal. Vejamos que a beira do caminho está numa neutralidade. O pedregal já tem um desejo do bem, mas o desejo é fugaz. O espinheiro não. O espinheiro ainda está numa situação em que ele sufoca tudo bem que cai nele. Ali o espinheiro já tem. O espinheiro já tem bastante tempo enraigado no mal. Não necessariamente bastante tempo, mas está ainda voltado ao mal. Pode ser mais ou menos tempo. Varia conforme cada espírito. Minha pergunta é que seria mais ou menos assim: o da superfície não se aprofundou no mal. Talvez seja mais simples. Ou já está um pouco cansado do mal. Ah, entendi. Não. Então não é uma escala. Não é uma escala. É possível você sair de um e ir para o outro e voltar. Não para o voltado, porque o espinheiro é... Quando o espírito faz a escolha pelo mal, lá na origem, né, porque ele não precisa passar pela fieira do mal, mas pela fieira da ignorância. Mas quem passa pela fieira do mal? Ele passa de que forma? Como espinheiro. Não importa se começou esse mal imediatamente ou se é muito tempo de mal. Né? Está ainda sufocando as sementes de amor. Aqueles que já têm uma propensão ao bem, significa que já cansaram um pouco, mas ainda não tem forças para produzir o bem. Né? Não tem muita gente assim? Que já sente que o bem é bom, mas ainda não tem forças para adentrar, enraizar nesse bem. Por isso a raiz fica curta, né? Entendeu? Alírio, eu gostaria de fazer uma pergunta concernente a... Fala em português, desculpa. Com relação a fazer o bem e espiritualidade. É, a gente eventualmente discute, a gente reflete pessoas ao nosso redor. São pessoas que fazem o bem, e às vezes são ateus, às vezes são pessoas que não têm muita espiritualidade. Né? E gostaria de saber, quando a gente está falando nessas duas ou três categorias que a parábola toca, como é que a gente pode ver isso? Né? Como é que a gente toca? Como é que a gente deveria interpretar? Espiritualidade não quer dizer religião. Muitas vezes essas pessoas se dizem ateias, se dizem não espirituais ou não espiritualistas, porque
elas têm uma ideia de religião ainda dogmática, mas são pessoas que praticam virtudes, até pelos conceitos novos da, que estão ter sido usados na medicina, isso é espiritualidade. Quando você faz esforços para cultivar virtudes, esses esforços são espirituais, mesmo que a pessoa não fale, ah, não tem nada de espiritual em mim. Mas se ela faz esforço no bem, esforço para ser caridosa, compassiva consigo mesma e com os outros, ela está cultivando espiritualidade. E é isso que a parábola fala. Ela não fala de religião, né? Que as religiões na Terra ainda, elas muitas vezes são causa de dissentimento, né? De briga. A gente vê no próprio movimento espírita as dissensões que existem no movimento espírita, que é uma religião do amor, sobretudo de compaixão, de restaurar o cristianismo primitivo. Mas os espíritas, de um modo geral, levam as suas tendências para dentro do movimento. E acaba a religião espírita, né, não a religião, o movimento espírita, fazendo a mesma prática de outras religiões. Então, muita gente abomina esse tipo de coisa. Mas são pessoas, às vezes, muito mais espiritualizadas do que muitos religiosos. Tem gente espírita que não é flor que se cheira. E tem muito ateu que se comporta como verdadeiros cristãos. Era exatamente o ponto que eu vi alguns dos teus vídeos, exatamente esse comentário. A gente comenta que aqui a gente é um país onde as pessoas se denominam ateus, mas é o ponto, então faz parte também, é importante também que nós compreendamos que a definição de espiritualidade, né? Não necessariamente quando a gente ouve a palavra ateu, isso seria sinônimo de espiritualidade. Isso. Às vezes até tem uma versão, né, quando a pessoa sente, fato, se denomina ateu, mas existe ateus e ateus. Existem ateus que são voltados ao mal, e ateus porque não conhece o Deus que nós conhecemos dentro da doutrina espírita. E aí, como não conhece, aquele velho sentado num trono só para pessoas infantis, né? E quando ela, às vezes ela não conhece nada além disso, ela não acredita no velho sentado no trono lá longe da humanidade. Lembra que a gente comentou isso cedo, que tem uma colega de trabalho que ela se denomina ateia. E ela acredita em espíritos. Porque ela não acredita no Deus que as religiões criaram, né? E se você vê no movimento espírita, na prática tem muita gente que ainda acredita no velho que manda, que pune. Porque a pessoa morre de medo de Deus. Sim, fala em Deus ou Jesus, ela dá um pulo. Então, voltando aqui à parábola. Tem pergunta, Fernanda? Não, eu ia fazer um comentário. Talvez para você aprofundar o exercício da virtude de decisão, que por muito tempo eu confundia com essa parte do pedregal. Talvez acho que o movimento de alta exigência que é típico meu, então eu confundia, como essa virtude de decisão aí não é 100%, não é um exercício, e nem sempre eu consigo fazer, então quando eu estava no momento de não conseguir exercitar essa virtude, eu já me condenava como se estivesse caindo no pedregal, né? E foi com o estudo e com o tempo que eu estou conseguindo entender essa diferença. Talvez, não sei se queira comentar. Sim. Porque o pedregal, ele não aprofunda, a raiz não aprofunda. Agora, existe a boa terra que não está tão fértil, né? Pode ser o nosso caso. Porque Jesus fala aqui de 30, 60 e 100, mas tem terra que produz 10, 2, 5, mas já é boa terra, né? Olha lá. Eu ia fazer um comentário para uma pessoa amiga minha, mas acho que é válido para todo mundo. A gente está falando sobre ateu, né?
Então a gente tem provavelmente muitos aqui que o marido, uma esposa ou uma pessoa muito querida ou é ateu, ou é agnóstico, ou simplesmente não se interessa. Eu não me lembro se não mensageiros ou missionários da luz, que tem uma passagem onde os espíritos que não têm uma religiosidade, que eles ficam dormindo, uma coisa assim, depois da morte, como eles... Mensageiros. Não é bem isso, né? São os evangélicos. São pessoas que não aceitavam a vida espiritual, mas que se voltaram ao mal. E aí, pelo mal que fizeram, eles ficam hibernando num pesadelo constante. E assim, ficam como múmias e são resgatados das regiões inferiores. Na verdade, André Luiz está dentro de um posto de socorro, dentro de uma região umbralina, em plena região umbralina. E lá tem o capítulo Os que Dormem, em cerca de 2000 e poucos espíritos deitados em camas e pavilhões nessas condições. Ou evangélicos que acreditavam que acreditam na ressurreição, naquela que vai ser a ressurreição no corpo, e ficam dormindo em pesadelos, mas também pessoas que não foram amorosas, nem justas, nem caridosas. Não é qualquer ateu, nem qualquer evangélico. Talvez eu lembro de quando estudamos, houve uma discussão e tinha uma parte específica que dizia aqueles que não praticavam o mal, mas que não acreditavam em nada, então ficavam como se fosse numa escuridão. Não, porque a lei de misericórdia não permitiria isso, não subsidia isso, porque o que caracteriza a pessoa é a conduta dela, é o jeito, aquilo que ela produz. Nesse caso, a pessoa pode ficar algum tempo, mas não nessa condição que a Adela Luiz cita lá. Nós estudamos recentemente esse capítulo no estudo reflexivo, às terças-feiras, e está muito vivo na minha... Normalmente são espíritos que ficam em pesadelos revivendo situações de crimes que cometeram. E é uma situação muito dolorosa. Aquele que não fez o mal, que fez o bem... Mesmo acreditando que ele logo ele desperta, ele pode ser que aquela transição entre o estado de encarnado e desencarnado seja maior, né? Porque existe um momento, um período de perturbação, então ele pode ficar mais tempo dormindo, mas não nessas condições que André Luiz cita nos mensageiros. Então, a recomendação, talvez a motivação mude, conforme o seu esclarecimento. Mas acho que a recomendação permanece. Se tiver oportunidade e espaço, dê uma obra como o Nosso Lar, para que essas pessoas tenham uma informação, mesmo que não acreditem. Eu sempre converso com amigos que falam sobre ateísmo ou não, e eu coloco, olha, questão de crença em Deus é individual. Se existe ou não, pertence a cada um. Porém, quando você tem essa crença ela é muito útil durante a vida. Quando a gente morrer, se não existe Deus, não existe espiritualidade, não faz diferença se eu acreditei em Deus ou não. Mas, se quando a gente morrer existir a vida após a morte, quem se preparou para esse momento da morte vai estar mais assistido, preparado para lidar com essa transição. Pode ajudar, mas a maioria vai pensar que é ficção. Que nosso lar, do próprio movimento espírita, na época, muita gente, quando foi lançado o Nosso Lar, achava que aquilo era tudo ficção. Até hoje tem muita gente. Talvez para essas pessoas, os livros científicos que falam sobre a vida após a morte são mais úteis. Porque a pessoa acredita na ciência, mas não acredita em revelação mediúnica. Porque essa é a revelação mediúnica. Os livros científicos, tem um livro que é fantástico nessa parte, o do Dr. Joel Whitton, que foi publicado aqui no Canadá originalmente, Vida, Transição, Vida. Fala sobre a vida espiritual de uma forma das mais profundas que eu já conheço, que eu já li. É um livro acessível em inglês, né? Tem traduzido para o português, deve ter para o francês, para outras línguas.
Eu acho que ela facilita o entendimento das pessoas que são avessas à religião mais do que um livro como o nosso lar. Porque, principalmente, médio brasileiro tem tudo isso de obstáculo. Já um livro de um psiquiatra pode alcançar muito mais gente. Então, recomendo esse livro. É, Vida, Transição, Vida. Em inglês é Life, Transition, Life. Ah, o subtítulo, não me lembro, é Experiências entre uma Encarnação e Outra. É, Experiências Científicas de Relato entre uma Encarnação e Outra. Joel, W-H-I-T-T-O-N. Aham, sim, Joel Ito. Você tem o título dele em inglês? Ainda não. Ele fez pesquisa. Fez pesquisas com pacientes no período entre uma encarnação e outra. Então ele fala do plano existencial, ele fala do processo reencarnatório, o significado do processo reencarnatório. E é uma pessoa que acho que não tem conhecimento nenhum de espiritismo. Mas a verdade é uma só. Então ele chegou na verdade sem conhecimento. E o subtítulo, porque tem um subtítulo. É, Into the Void, Separation of. Dá pra. Scientific explorations into the void, separating one incarnation from the next. Life Between Life by Joel Whitton and Joe Fisher. Eu vou pôr uma foto do livro no grupo. Isso. Faz um print. É. A mão não tem. Tem? Eu só queria fazer uma observação, porque ele perguntou a questão de orientar as pessoas. É, eu tinha um pouco disso e eu comecei a tomar um pouco de cuidado de... É, tem essas conversas quando as pessoas não pedem, né? Às vezes a gente quer, a gente está tão engajado, a gente quer trazer, né? Quer espalhar a semente, você é semeador. E você pode ter o efeito contrário, porque as pessoas elas ficam pensando que você está querendo ser aquele... Assim como a gente sempre tem um parente na família, alguém que quer trazer você para a religião, né? E para mim isso fica muito claro até nessa parábola, na questão quando vem quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Porque se a pessoa não está preparada, se ela não está buscando, se ela não está aberta, se ela não quer saber espiritualidade, religiosidade, se ela não está buscando esse conforto ou trazer isso para a vida, ela pode ler Allan Kardec, ela pode ler a Bíblia, ela pode ler... Pode acontecer coisas, convites na vida e ela vai rejeitar. Então, é a questão desse querer, né? De aceitar isso. O convite. E não importa livros ou conselhos ou nada que você falar ou propuser, se a pessoa não estiver fazendo a busca. É por isso que a gente muitas vezes também pensa que falha em ajudar os outros. Porque a gente falha em ajudar a si mesmo, imagina para ajudar os outros, né? Então, se você não tem os ouvidos de ouvir, e a pessoa também não está aberta para ouvir, vai ser bem... Você pode ter um efeito contrário, tentando... Se você forçar um processo, pode ter efeito contrário. Por isso que, já finalizando a reflexão da parábola, nós devemos ser semeadores das sementes de amor. Existem várias sementes do amor. As sementes de conversas, como a que a Manuela acabou de falar. Mas você só deve buscar ter conversa com aqueles que já têm os ouvidos para ouvir. Se não tiver os ouvidos para ouvir, você pode usar das sementes silenciosas. A oração, a visualização terapêutica em prol da pessoa, que são métodos que o outro vai receber silenciosamente, sem você falar nada. Esse outro pode ser um esposo, uma esposa, um pai, uma mãe, um filho, né, um colega, alguém que você... qualquer pessoa que você gostaria de oferecer a semente de amor. Por quê? Essa é uma parábola muito clara
para nós vermos o espírito como um espírito imortal, um ser como um espírito imortal. Porque se nós formos levar uma única existência, você não vai semear. Ah, não vai adiantar. Você está no perfil de espinheiro, não adianta nada. Adianta sempre. Porque as sementes de amor, elas são imperecíveis. Ah, mas e se ele morrer de overdose? As sementes de amor são imperecíveis. No caso desse jovem que foi citado, se os pais semearam alguma semente de amor no coração dele, essas sementes nunca vão ser destruídas. Então funciona assim, as sementes que o semeador semeia, elas são para sempre. Quando vai germinar, não é da alçada do semeador. Por isso que esse semeador é tão descuidado, não é descuidado. Na verdade, ele cuida de todos os terrenos. É o que Jesus faz conosco. Ele não amou tanto Judas e continua amando, como nós vimos no poema. E só 1400 anos depois que Judas realmente estava compreendendo na totalidade a proposta do Cristo. No primeiro momento ele não entendeu assim, praticamente nada. Quando fez o que fez, entrou num remorso acerbo a ponto de se matar, para muito tempo depois ele se transformar. Mas as sementes que Jesus colocou no coração dele foram perecidas, perderam a validade? Não. Né? As sementes que caem no nosso coração nunca vão perder a validade. E como nós somos um ser essencial, as sementes de amor, elas ficam estimulando a pessoa, estimulando enquanto ela está encarnada. Se ela estiver desencarnada, continua estimulando. Então a oração, uma boa palavra que você oferece, seja lá para quem for, principalmente as pessoas mais próximas da família, não perde a validade. Então por isso que é muito importante nós refletirmos essa parábola dentro dessa abordagem do espírito imortal. Porque caso contrário, nós vamos entrar em desânimo. Ah, não está adiantando nada. Está sim, mas não no tempo nosso. O tempo é do terreno. Se a pessoa está nesse perfil ou beira do caminho, vai demorar tempo para ela despertar. Se ela tiver no perfil pedregal, é um pouco menos de tempo. Mas até que esse pedregal se transforme em terra fértil, vai levar um certo tempo. O perfil espinheiro vai demorar mais tempo ainda. E aquilo que o Eric falou agora mesmo, antes do intervalo. Muitas vezes a gente gostaria, né, de ter as crianças cristais. Tem muita má informação sobre isso no movimento, mas usando a fala no sentido de que são espíritos mais evoluídos, espíritos que vêm como uma emissão. Mas dentro de quase 8 bilhões de pessoas, espíritos que vêm em missão não chegam aos milhares, talvez aos milhões. Milhões assim, 2, 3 milhões talvez. E os outros? Né? Então, os outros ainda estão no perfil não da boa terra. E esses espíritos encarnam nos nossos lares, nos lares das pessoas que nós conhecemos. Então nós temos como filhos muitos espíritos na condição de espinheiro, na condição do pedregal, da beira do caminho. Nós temos esposos, esposas também nessas mesmas condições. E nós mesmos podemos estar nessas condições, né? Quem disse que nós somos boa terra? Porque às vezes nós somos espinheiro do outro, né? A gente olha para nós e se acha boa terra. Quem diz? Quem garante, né? O movimento interno. Se você está fazendo esforços reais, você pode dizer, não, eu estou na boa terra. Por quê? Quem é que pode semear? Quem tem semente, né?
E para ter semente, qual que é a condição? Ser boa terra. Porque os que não têm, ter fruto para ter a semente, né? Quem ainda não está na boa terra não tem condições ainda de semear, porque não tem semente para semear. Então, em se tratando da parábola, se nós tivermos ouvidos para ouvir, é muito importante que nós cuidemos de nós. Eu estou já na perfil boa terra? Estou. Se eu estou, cuido para cada vez mais produzir frutos. Agora, se eu estiver no perfil anterior, num dos anteriores, eu posso fazer esforços e me tornar boa terra para ter semente para oferecer? Posso. Então, se eu me cuido, me trabalho, me transformo cada vez mais numa pessoa melhor, eu vou ter muita semente para semear no coração daqueles que eu amo. E é esse o compromisso nosso. Nos transformarmos em semeadores do amor. Quanto o amor vai germinar no coração daqueles que nós semearmos, não é da nossa alçada. É da alçada da pessoa que foi criada por Deus para ser feliz. Nossa função é semear. E a felicidade do semeador nunca vai ser na colheita, porque ele não é um agricultor. Ele não é um colhedor. A felicidade dele vai estar em semear o máximo possível, sabendo que está semeando no coração de um espírito imortal. Eu posso não ver a colheita dele, mas ela vai acontecer, cedo ou tarde, da semente que eu semeei, e de outras pessoas e dele mesmo, quando conseguir semear. Então, quando nós adentramos nessa parábola, dentro desse ponto de vista, nós nos libertamos da pseudonipotência, dessa ilusão de que nós controlamos até a colheita dos outros, que nós controlamos, nós vamos semear e vamos colher, não nos pertence a colheita, é deles. Claro, para um pai, para uma mãe, ver um filho colhendo é uma alegria intensa, né? Intensa. Agora, só o filho boa terra. E na terra, os que estão na condição de boa terra ainda são minoria, né? É uma minoria já considerável, sim, mas ainda é uma minoria. Então, o nosso compromisso é de semear. Se ficarmos focados na semeadura, fertilizando o nosso coração para produzir cada vez mais semente e semear essas sementes no coração do nosso próximo. Se nós fizermos isso, nós vamos estar sempre repletos de harmonia, de equilíbrio. E do ponto de vista do espírito imortal, quem garante que você não vai ver a colheita do seu filho daqui a 200, 300, 400, 500, 1000 anos, se for necessário? 1400 anos, como Jesus viu de Judas colhendo, como Joana d'Arc, né? Do ponto de vista do espírito imortal, você pode não estar encarnado naquele momento e ver. E se tiver encarnado, pode até estar encarnado na mesma posição que você está hoje. Então, quem garante? Agora, o que mais importa é que a colheita é individual e intransferível. É da pessoa. Ninguém pode fazer por ela. Nós podemos semear. Agora, quem vai colher é ela mesma. Quando? Deus sabe. Quando vai ser. Para nós, o que importa é quando nós estamos semeando. Eu estou semeando o máximo que eu posso? Se a resposta for sim, a nossa consciência vai estar tranquila. Agora, se eu não estou semeando porque eu estou entrando num estado de perturbação, como um espinheiro sufocando as sementes, aí é um problema. Como pai, como mãe, como irmão, como filho, o que que eu estou fazendo? Estou semeando as sementes de amor? Ou estou tão
atribulado, tão desesperado, que eu estou precisando de alguém semear no meu coração. E não tenho como semear. Né? Então, se nós não tivermos como semear, aí a coisa fica complicada para nós, né? Porque para o outro vai ter sempre alguém que vai estar semeando no coração dele. Agora, para nós, nós temos um convite da nossa consciência, fertilizar o nosso terreno, o nosso coração, para produzir o máximo possível. Isso só é possível quando nós nos cuidamos, nos esforçamos. Aí a outra parábola aí, e o convite terapêutico ao aprendizado nos convida como fazer isso, né? Nos deu todas as orientações de como fazer. Ok, gente? Perguntas? Arilio, tem uma pergunta aqui na internet. Tá, pode falar. A Maria Zélia, ela estava querendo saber que quando um espírito é desencarnado, mas ele não estava preparado para ser desencarnado e acaba sendo cremado, se ele sente o impacto do fogo no espírito. Se ele não estava preparado, ele pode sentir o fogo, como ele vai sentir os vermes corroendo o corpo na terra, no caixão. Ah, o que que é pior? Não sei. Né? Porque é do espírito, é aquilo que ele colhe, aquilo que ele planta na vida. Então sempre vai servir de experiência, qualquer que seja. Né? As dores dependem sempre do que o espírito fez consigo mesmo. Mas sempre vai ter dores. Né? Então, antes da gente ir na vivência, gostaria de trazer um esclarecimento aqui, porque muitas vezes a gente se fecha quando o Alírio fala assim para mim: eu não tenho, eu sou convidado. Você não é, você está. E a neurolinguística é um processo muito grave, porque o que são as palavras que saem pela nossa boca? É uma pergunta. Reflexo? Exatamente. São os pensamentos. E os pensamentos são o quê? São sentimentos nossos, do espírito. Então é muito importante que nós tenhamos claro que a forma como nós estamos nos expressando muitas vezes está condizente com o que é aquilo que a gente realmente vive a vida. E ressignificar isso é muito importante, porque não tem como eu sentir e vivenciar só a partir do conhecimento de alguém ter me falado: você não é, você está num processo de orgulho. Isso é muito forte, gente, porque muitas vezes nesse processo a gente, quando o Alírio ou nós fazemos não a correção, mas o convite a ressignificar, a pessoa fala: eu já sei. É isso mesmo. O que que isso quer dizer? Está em que nível? Do conhecer. Mas não chegou ainda no sentir e não vai chegar no vivenciar. Porque a tríade só se completa se sentir. Conhecer é necessário, mas o sentir é fundamental. Por exemplo, Deus, eu me comunico com Deus, fico apontando para cima. Será que eu estou tendo uma... Eu já li a Gênesis, interpretei o que o Kardec estava colocando lá, que nós estamos imersos em Deus. Mas eu não sinto, eu não vivencio isso. Eu barganho com aquele que está sentado no trono. Eu sei que ele não está sentado no trono, mas eu sinto isso. Eu vivencio isso. Ou ainda eu tenho a visão do Deus temor sentado no trono, muitas vezes me punindo. Então é muito importante, gente, que nós não nos melindremos
quando nós falamos, ou simplesmente ignoremos quando também falamos. Nós somos convidados a realmente ressignificar a forma que nós vemos a vida. E a forma que nós falamos é, muitas vezes, a forma como nós estamos sentindo e vivenciando a vida. Ok? Muita gratidão. Nós vamos agora fazer a vivência final do nosso encontro. Meio de 15, nós vamos ter uma hora, né? Pode ser que a gente passe uns 15 minutos, porque não precisa de uma hora dessa vivência. Pode ser? Pode. Acho que a maioria já conhece essa vivência, mas tem gente que é nova, nunca fez. É uma vivência que nós vamos primeiro explicar e depois nós vamos despedir do pessoal da internet, quem está nos acompanhando, porque a vivência não tem como fazer à distância. E filmar só fica meio, não faz sentido. Então, já despedindo do pessoal da internet, foi muito boa a companhia de vocês. Nós vamos ficar ainda mais uma hora. Muita paz e até o próximo evento. Gratidão. Tchau. Todo mundo junto. Gratidão. Gratidão. A vivência chama-se o túnel de luz. Antes da vivência, posso ter... Normalmente a gente ia fazer esse processo. Pessoal, pode aplaudir o pessoal que fez a organização, mas eu gostaria de fazer uma forma diferente. Porque o aplauso, será que ele resolve alguma coisa? Como é que a gente pode agradecer essas pessoas? Com um sentimento de gratidão bem profundo. Então eu gostaria de vocês fecharem os olhos agora dos momentos lindos que a banda tocou, as músicas que tocaram o coração. Comece a lembrar desses momentos e comece a envolver as pessoas que estão na banda com esse sentimento maravilhoso de gratidão pelos esforços deles. Sinta todos eles sendo envolvidos pela gratidão. Vamos agora à equipe que elaborou todo o trabalho de alimentação, de organização desse evento. Veja essas pessoas, sinta-as, envolva-as com a sua gratidão. Esse é o maior estímulo que vocês podem dar a eles. Vamos até ao nosso querido Vitor, que se dedicou tanto à transmissão do evento, em registrar esse momento. Vamos envolvê-lo com a nossa gratidão. A nossa querida Renata, que se esforçou tanto para estar fazendo a tradução, mesmo que a gente não tenha tido o texto preparado antes. Vamos agradecer, vamos envolvê-la na nossa gratidão amorosa pelos esforços. E finalmente, vamos envolver Anírio e Heitor numa vibração muito amorosa, em gratidão a eles terem cruzado todo o Canadá, terem trazido esclarecimentos para o Espírito Imortal e nos oportunizarem esse encontro amoroso. Ter semeado a semente no nosso terreno, ainda árido,
sabemos que essas sementes são imperecíveis e só cabe a nós agora transformar nossos terrenos em boa terra para que elas gerem frutos e assim também possamos semear em tantos corações de dor, em tantos corações aflitos. Agora vejam, envolvendo cada um de nós, todos, gratidão por esse irmão que está ao seu lado, à sua frente, em oportunizar esse evento acontecer. Porque se você, ele, ela, não estivesse aqui, não teria sentido ter o evento. Gratidão, irmãos e irmãs, em paz. Nós vamos, nessa vivência agora, fazer um exercício de auto-amor, de auto-acolhimento, de auto-compaixão e de amor, acolhimento e compaixão do próximo. Todo o processo de crescimento, de transformação, é um processo que acontece em solitude, ou seja, nosso conosco, mas nunca em solidão. O processo é solitário, mas não nunca em solidão. Por quê? Porque nós vamos ter sempre auxílio, e essa vivência ela simboliza isso. O auxílio que nós recebemos do nosso próximo encarnado, o auxílio dos benfeitores espirituais, o auxílio de Deus, de Jesus, sempre teremos auxílio, mas aqui dentro, eu comigo mesmo. Então nós vamos formar um túnel de luz e duas filas, uma de frente para o outro, com um espaço de 1 metro, 80 centímetros a 1 metro entre uma fila e outra, e vai ter um momento, todo mundo vai passar.